Dia, bom ou não? Hoje já tô aqui no curral pra tirar o leite desse gado. E hoje eu vou tirar o leite sozinho, que meu pai tá numa gripe, tá capengado, tadinho, só vocês vendo. E sobrou pra mim tirar o leite das 7 copas. Como tá dando pouco leite, não tá podendo dispensar nem um litro. E ela, vocês sabem que ela me detesta, né? Vamos ver se eu vou conseguir tirar o leite dela, porque ela me odeia. Mas vamos tentar, vamos comigo. A 7 copas tem 5 anos de idade, a segunda cria e é filha da véia carinhosa. Então eu vou colocar as duas juntas aqui, porque elas são inseparáveis. Aonde uma tá, a outra tá também. Parece que até bezerrinha desmamada, você tá doido. Dona carinhosa, nós não estamos tirando leite dela, porque ela não tem leite suficiente nem pro bezerro, né, minha filha? Véia demais, tadinha. Véia, filha, agora vamos soltar a sua filha. Olha o GK tá me olhando. Nossa, Deus. Hein, 37? Ei, 7 copas, hoje é nóis. Eu tenho que tirar esse leite seu. Não tem jeito, não. Mas tá doido, se eu não pião seu, eu sou um peãozinho muito de quarta-feira. Meu Deus do céu, né? Boa, 7 copos. Que era de ferro. Ei, vaca, agora eu tiro leite do você.
Caros amigos do YouTube, eu queria agradecer muito a cada um de vocês pelos likes, pelos comentários, pelos compartilhamentos, pelo engajamento, pela amizade, pelas horas que vocês investem assistindo esse Goiano Doido conversando com as vacas. Eu quero agradecer imensamente, pedir para Deus abençoar cada um de vocês, e nós já estamos quase 70 mil inscritos. Você já pensou um trem desse? Eu nunca imaginei chegar a 70 mil inscritos. Eu que sou um bobo da roça, que nem sei fazer vídeo direito, e vocês gostam de assistir o Samuel Goianismo? Gente do céu, eu fico feliz por demais. Muito obrigado, viu? Um abração de 0 a 100 para não esquecer de ninguém. Muito obrigado a cada um de vocês, aos que me seguem pelo Instagram também, que lá eu posto mais coisas. S Goianíssimo, muito obrigado a cada um de vocês. Agora você já pensou bem, essa é a segunda vez na vida que eu tiro leite das sete cobras. A primeira vez foi quando ela pariu pela primeira vez, na primeira cria, que eu peguei no peito dela. Ela sartou de banda, que jogou os dois pés pra trás, quase que pega no meu peito. Eu falei, divino pra deterno, um trem brabo desse não. E agora? Meu pai não veio pro curral, tô aqui tirando leite dela. Vamos ver se ela vai dar leite, viu? Porque o peitinho dura dessa vaca. Eu não sei o que, que essa vaca tem de errado. Eu não sei porque que ela me detesta. Eu já falei, meu pai, pai, vamos vender essa vaca. Mas meu pai, não, não vamos não. E ela, quando tá parida novinha, tá dando 14. Ela deu 14 litros de leite. Nem um litro. Deixa passar nada. Você larga de ser nojenta, sete copas. Eu não deixo você parir mais aqui. Você não vai parir mais aqui. O bichinho é inclinado ao mal agora. Sete copas. Pega essa cabeça, cabeça. Sete copa. Sete copa. Tem trem desse machucar a gente, pouco custa. Vai pra trás. Vai pra trás, Marginho. Olha o meu celular aí, sete copas. Sete copas. Ei, carinha, safião. Ai, nojenta. Trem atazanado, olha aí. Nem parece que é fita carinhosa. Acabei. A bicha deu trabalho. Não foi fácil. Arranquei um litro dela. Acho que não compensou nem o trabalho pra tirar o leite dela. Então fica assim. Até o próximo vídeo. Tchau, obrigado.